prova, espere um pouco mais. Tua vitória em breve vem. Eita, Jesus Cristo, Samu! Boa tarde. Boa manhã. Mas é boa tarde também, né? Para começando bom dia. É porque tem gente que assiste de manhã, assiste de tarde, assiste de noite, assiste de madrugada. Bom dia. Imagina o pessoal igual a Marília, a Patrícia, o Renato da China, né? As irmãs do Japão, né? Deus é bom. Que Deus abençoe grandemente esse início de semana. Começou já ontem, né? Com o culto abençoado, adorando ao Senhor. E essa segunda-feira, o nosso Senhor Jesus venha nos abençoar, nos dar cada dia mais força para caminhar com o povo de Deus e com sobre a mão potentosa nas nossas vidas, né? Segunda-feira abençoada em nome de Jesus. E a gente com paciência no Senhor, o Senhor ouviu o meu clamor. E a gente sabe, irmãos, que esperar em Deus às vezes nos causa ansiedade, né? Até medo, é verdade? É verdade. Então hoje nesta oração da manhã nós queremos falar um pouco sobre esperar em Deus, trazer para vocês palavra de Deus para alimentar a vida de vocês. Porque o que mais se fala é assim, quando você fala assim, não, fulano, espere e tal. As pessoas que estão esperando, geralmente elas têm na ponta da língua uma afirmação dizendo, é porque não é você que está no processo, não é você que está esperando, não é você que está passando pelo que eu estou passando, né? É por isso que hoje, nessa oração da manhã, a gente quer falar um pouco sobre isso, para trazer um bálsamo ao seu coração, trazer uma mensagem do céu, para você entender que, às vezes, o tempo de espera é exatamente o tempo de Deus trabalhar na nossa vida e na vida das pessoas que estão envolvidas nessa situação que nós estamos pedindo a Deus para resolver, né? E a palavra de Deus vai dizer que para todas as coisas existe um tempo certo, né? Eclesiastes 3, Deus sabe quando e como as coisas devem acontecer. Muitas vezes nós ficamos ansiosos, tristes, não sabemos esperar e queremos tudo no nosso tempo, mas tudo acontece no tempo de Deus. No capítulo 7 do Evangelho de João, os irmãos de Jesus Cristo queriam que Jesus saísse de dentro de casa e fosse logo para Jerusalém se revelar às pessoas, porque eles viam ele operar milagres. E a resposta de Jesus foi: para vocês todo tempo é tempo, mas para mim o meu tempo é o tempo do meu Pai. Aleluia. Então, que nós tenhamos essa visão da Bíblia em nossos corações para dizer, o meu tempo é o tempo de Deus. Olha aqui, o Isaías capítulo 40, no seu versículo 31, o que é que a palavra fala, amor? Mas aqueles que esperam no Senhor renovam suas forças, voam alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. A palavra está dizendo, aleluia, que quem espera em Deus não se cansa. Aí você às vezes pode dizer, não, mas eu já estou cansado. Se você está esperando em Deus, você tem uma certeza. É que Ele vai fazer o melhor para você. Esperar em Deus é ter a certeza que o melhor vai acontecer. Que a direção de Deus é o melhor para nossas vidas. Esperar em Deus é você viver com a plena e absoluta certeza que Deus vai realizar aquilo que você, aleluia, deseja, mas de uma forma, porque às vezes nós desejamos até que Deus nos dê algo, independente do que sinta o outro. As pessoas se preocupam muito, amor, às vezes, com eles, com o eu, né? Eu quero receber. E a mim pouco importa se os outros... Não, Deus não trabalha assim. Deus não trabalha. Até porque a bênção de Deus sobre nossas vidas, ela é abençoadora para a vida de outras pessoas, né? Olha o que fala aqui o salmista no Salmo 27, versículos 13 e 14. Apesar disso, esta certeza eu tenho. Viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espero no Senhor. Seja forte, coragem, espere no Senhor. Você veja que o salmista está dizendo que vai viver até ver a bondade de Deus na terra. E ao falar que espere em Deus, ele fala que tenha coragem. É verdade. Porque é preciso ter coragem. Coragem para quê, pastor? Para ver as coisas, às vezes, piorando a situação, mas você está esperando. As coisas estão complicando. Você fala, meu Deus, está ficando pior. Estou orando, mas parece que piorou. Mas mesmo assim, você está esperando em Deus. Porque, às vezes, o processo de Deus resolver as questões das nossas vidas
é o processo muito usado pelas donas de casa. A pastora Jossa Neto, quando vai arrumar a casa, ela começa a trabalhar ali, e quem chega de fora e olhar a casa, vê a casa toda desarrumada, porque ela tira as coisas do lugar para limpar por debaixo das cadeiras, das poltronas, da geladeira, sai e desarruma tudo para depois arrumar. E o processo de Deus às vezes é desse jeito. Deus precisa desarrumar tirar tudo, tirar de lugar para colocar no outro. Exatamente. Verdade. Livro do apóstolo, irmão de Jesus Cristo, Tiago, capítulo 5, versículos 7 e 8. Portanto, irmãos, sejam pacientes até a vinda do Senhor. Veja como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita e como espera com paciência até que vire a chuva do outono e da primavera. Sejam também pacientes e fortaleçam o seu coração, pois a vinda do Senhor está próxima. A palavra está comparando o nosso tempo de espera com o tempo de quem planta. Verdade. Quem planta ara a terra, trabalha a terra, a colheita, lança a semente na terra, espera a chuva cair, espera aquela semente brotar, frutificar para colher. E ainda tem mais um detalhe, que no tempo antes da colheita tem que limpar os matos, as ervas daninhas, para não prejudicar a lavoura. É um processo muito, muito bom para a gente meditar, porque nas nossas vidas também é desse jeito. Eu estou esperando o tempo de Deus, mas durante esse tempo de espera eu tenho que melhorar. É o processo. Como assim? Né? Deus está trabalhando. Então você planta para colher, você tem que arrancar aqueles matos que vai nascer ao lado da planta que está crescendo, senão ele vai sufocar a produção. Então, se eu estou esperando em Deus, mas não estou na presença dele, estou aprontando, estou pintando, estou bordando, estou pecando, estou errando, eu estou sufocando aquilo que Deus ia me dar. Muitas pessoas entram no processo de espera, mas não espera que Deus faça, começa a se desviar, começa a pecar, começa a errar. Aí depois, ah, porque Deus não me deu. Não, Deus não deu porque você saiu da presença. O compromisso de Deus é com quem permanece na presença dele. 2 Pedro capítulo 3, versículo 9. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julga alguns. Ao contrário, ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Aí, a resposta do que eu estava dizendo, que todos cheguem ao arrependimento. Aleluia. É mais pura verdade, é a palavra de Deus que está dizendo. Provérbios 3, versículos 5 e 6. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Confiar em Deus, aleluia, entregar os caminhos a Deus e deixar Deus fazer. Porque muitas vezes a nossa pressa, muitas vezes a nossa falta de fé, não quer deixar Deus ser Deus na nossa vida. Verdade. É? As esperanças se esvai, se acaba a confiança, a pessoa não dá espaço para Deus trabalhar. Deus, e às vezes Deus está trabalhando e nós estamos atrapalhando. Com o quê? Com a nossa ansiedade, com o nosso medo, com a nossa incredulidade. Mas Deus está trabalhando. Mas você não tem aquela visão espiritual para ver que algo está sendo feito. Às vezes você, especialmente com relação a familiares, com esposa, filhos, né? Alguém da família que você ama, você está orando para aquela pessoa ter um encontro com Jesus, Deus está trabalhando, porque Ele trabalha de dentro para fora. Aleluia, aí você se desespera, para de orar, para de pedir. Ah, tem gente que deixa até de ser crente, porque não viu aquela pessoa se converter, porque queria que fosse uma coisa imediata. E Deus tem um tempo de preparação dele. Então, por isso que a palavra, aleluia, fala de esperança. Salmo 33, versículos de 20 a 22. Nossa esperança está no Senhor. Ele é o nosso auxílio e a nossa proteção. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Esteja sobre nós o teu amor, Senhor, como está em ti a nossa esperança. Pronto. A nossa esperança está em Deus, está em ti, Deus. Aleluia. Nós precisamos, Deus, é de perseverança. O que é perseverança? Não desistir. Quando nós estamos num processo de esperar o cumprimento das promessas de Deus e desistimos de esperar, nós jogamos fora aquilo que Deus está fazendo, né? Mas os que mostram a perseverança vão ver o que Deus vai fazer. Aleluia. Olha aqui novamente o livro de Tiago, capítulo 5, versículo 11. Como vocês sabem, nós consideramos felizes aqueles que mostram perseverança.
Vocês ouvirão falar sobre a perseverança de Jó e viram o fim que o Senhor lhe proporcionou. O Senhor é cheio de compaixão e misericórdia. E aqui Tiago cita Jó, aleluia, porque Jó teve paciência, apesar de sofrer tanto e às vezes até reclamar, ele teve paciência, ele esperou no Senhor. E fez a vontade de Deus, que era ele passar por aquela prova terrível que ele passou, né? E ele passou e venceu, e Deus deu a ele em dobro tudo aquilo que ele perdeu. Aleluia. E a cena mais forte de todo esse processo de Jó foi aquela cena dele coçando as suas feridas com caco de telha, e a mulher disse: aleluia, você ainda tem fé, Jó? Você ainda persiste em acreditar nesse Deus? O homem amaldiçoa esse Deus e morre. E ele disse: tu falas como uma louca mulher. Por acaso eu receberia o bem e não o mal do Senhor? Quer dizer, Jó permaneceu acreditando, tendo perseverança. Veja aqui Salmo 37, 34. Espere no Senhor e siga sua vontade. Ele exaltará, dando-lhe a terra por herança. Quando os ímpios forem eliminados, você o verá. Amém, meus amados. Que Aleluia. Deus possa trabalhar, porque é um momento que Deus se levanta. Foi o que Jó disse. Jó disse: eu sei que meu Redentor vive e que ele se levantará a meu favor. Veja Isaías 30, 18. Contudo, o Senhor espera o momento de ser bondoso com vocês. Ele ainda se levantará para mostrar-lhe compaixão, pois o Senhor é Deus de justiça. Como são felizes todos que nele esperam. Louvado seja Deus. Grande a nossa Deus. Oração vai ser uma oração pedindo a Deus o quê? Nos ensina a esperar. A esperar. Pedindo a Deus que nos ensina a esperar. Ensina a superar. Igreja do Senhor Jesus, ore agora conosco. Aleluia. Nesta manhã desta segunda-feira, dia 29 de maio, ore conosco dizendo: Pai, Paizinho querido, Santo, Deus amado. Pai amado, Pai querido. O nosso pedido nesta oração, Deus, estamos pedindo por sabedoria, por paciência. Estamos pedindo, Deus, por cada um que está aqui, Senhor, ouvindo esta oração, esta mensagem do teu coração. Sim, meu Deus. Para que o Senhor possa, Deus, confortar os corações que estão aflitos, Senhor, os corações que estão cheios de incertezas. Sim, meu Deus. Sem saber, Deus, o amanhã. Mas Deus, tu és o amanhã de cada um de nós. Nada acontece sem a tua permissão, meu Pai. Então por isso que nós estamos aqui clamando, pedindo que a tua mão poderosa esteja estendida sobre cada um, Senhor, que nos acompanha, sobre os inscritos no canal, os que dão like, os que são pão da vida à distância, sobre a vida dos nossos dizimistas, ofertantes, a vida dos que têm votos e propósitos. Estamos pedindo em nome de Jesus Cristo que o Senhor abençoe a todos poderosamente, suas famílias, Deus, seus casamentos, Pai, suas empresas, seus empregos. Que os que estão desempregados, Deus, encontrem em Ti a porta aberta, Deus, do emprego, a porta aberta para solucionar os problemas. Senhor, que o Senhor possa, Deus, nesta manhã trabalhar nos corações para restaurar casamentos. Casais que estão pensando, Senhor, em se separarem e acabarem com essa união, que caia por terra e se levante contra a vida deles e delas. Meu Paizinho, abençoa as criancinhas, abençoa teus filhinhos, tuas Senhor, filhinhas. Deus. Abençoa, Deus, as famílias, Pai, que nos acompanham. Estende a tua mão, Senhor, sobre a vida dos mais fracos. Senhor, Pai, daqueles que precisam, Senhor. Precisam do teu olhar cheio de misericórdia, cheio de bondade, Paizinho. Coloca agora a tua mão santa, essa mão poderosa, Deus. E ordena, Pai querido, que essas famílias voltem a viver na tua presença, cheios do teu Santo Espírito, Pai. Deus, nós queremos, Pai, repreender todo o mal contra estas famílias. Repreender a enfermidade, repreender o espírito da morte que tem levado muitas pessoas a pensar em suicídio, repreender o espírito da tristeza que tem levado à depressão, da desilusão que tem levado as pessoas à ansiedade, ao mal do pânico. Queremos pedir que as criancinhas sejam amparadas pelo teu grande e maravilhoso amor, Deus. Ô Pai, faz brotar no nosso coração
o teu amor pela tua igreja, o teu amor pelos teus filhos e filhas que te amam tanto. Sim, meu Deus. E recompensa a todos, Pai, poderosamente. No nome de Jesus Cristo. Amém, papai. Amém. Amém, paizinho. Aleluia. Amém, paizinho. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Depois daqui... Nosso coraçãozinho cheio de amor por você, por Jesus. Depois aí o culto do lar. Daqui a pouco tem o culto do lar. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possível. Essa camisa linda aqui, a camisa de São Paulo. Foi Encontro com Deus, eu ainda não tenho usado. A camisa do Encontro com Deus da Igreja Pão da Vida de São Paulo Capital, na direção do pastor Henrique Jorge, da pastora Cida. Beijo. Um abraço para Lidiane, para todos os irmãos e irmãs da Pão da Vida de São Paulo. Bom dia, pastor. Bom dia, amor. Embora. Vamos embora. Vamos. Tchau. Deus abençoe. Obrigado. Vocês ficaram aqui hoje, ó. Cheirinho aqui, ó. Deus abençoe. Ó. Nossa. A compartilhar. Beijo, abraço, cheio do Espírito Santo das nossas ovelhinhas amadas. Deus abençoe.